ou inchada. Ai, coitadinha, está perto da hora. Aqui há dias apareceu inchada. Ai, coitadinha, está perto da hora. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Vão embora, força. Quer toda a gente dançar, hein? Força, vá. Olha aí. Nesse dia pela porta entrou. Mas quem será o atrevido que nesse dia pela porta entrou? Maldita hora que a patroa descobriu que o malandro do patrão com a sopeira dormiu. Maldita hora que a patroa descobriu que o malandro do patrão com a sopeira dormiu. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá. Eu não fui porque eu não estava lá. Se foi o Ronaldo ou não, não sei. Eu é que não fui porque eu não estava lá.